Jornal Agora é Sério, corre com nós, ou corre de nós. Estamos aqui em frente à Câmara e olha só, segundo uma fonte da própria Câmara, quem encontrar um assessor aqui de vereador pode ganhar um brinde, pode ganhar um brinde, porque é tão raro você encontrar um assessor de vereador que de repente quem encontrar um, você pode ganhar um brinde. Quem sabe você não ganha uma carta de anuência, um caminhão de fezes da sua rua, vai dar um gás. Segundo informações, tem assessor com vergonha do vereador. Olha que ponto chegamos. Tem assessor que tem vergonha do próprio vereador. Aliás, você sabe quem é o assessor do seu vereador? Vem amanhã na sessão aqui descobrir quem é. Pode uma coisa dessa, gente? Tem assessor que tem vergonha do vereador. Como que pode uma coisa dessa? E se você achar um assessor aqui na Câmara, você pode ganhar um brinde. É um brinde assim, tipo um Kinder Ovo. É uma surpresa. Você tira uma selfie com o assessor e posta: esse é o assessor de tal vereador. E aí você pode ganhar um brinde. Tipo um Kinder Ovo, entendeu? Mas que fase que chegou, gente.